Exoneração Rússia cargo embaixador Timor-Leste para a Indonésia, tamba pedido Rússia Antônio da Conceição Kalohang. Decisão Presidente da República, Jerram Jorta, exonera Antônio da Conceição Kalohang, anexan embaixador Timor-Leste para a Indonésia, baseado para pedido Rússia Kalohang Raseik. Horta informa decisão nemos hetan aceitação si primeiro-ministro nomenek atunune kalohan labele iha depressão nilaran. Honia caso, nebedadão ne, niha soruhela. Primeiro, ao nomeia, tamo, até o momento, né, será o que é, quando é mais liberdade acusação, mas vê, acusação não significa guilty, né, culpado. Mas vê, depois, niha racima acuso, isonera, e para um bom senhora, melhor ministro dos estrangeiros, tira rasca até se de abril isonera, tamba selai, minha atual, minha serviço no dar embaixador, o processo lá o darão, pelo estresse bom para pelo distração, ou seja, a responsabilidade. Liga ho exoneração refere a lihu si telefone, kalohan explica, bazemen, iniciativa ne mosu, tambania rona informação si presidente da república e lorong ron resinen fulan janeiro, katak, halona revisão ba candidato embaixador ba Indonesia. Perinne nia hatama carta exoneração e lorong sanlu resin rua fulanei, Joanico Vicente, Adertus Jimenez, Ziemen.